E agora nós voltamos a falar das eleições 2020. O vereador Flávio Mantovani foi o mais votado em Maringá. Em 2016, ele foi eleito, teve 5.971 votos. Agora foi reeleito com 663 votos a mais do que na eleição passada. 463 votos a mais do que na eleição passada. O parlamentar já começa a se articular nos bastidores em busca de uns objetivos. Ele quer ser presidente da Câmara de Vereadores. A Aline Ribeiro foi conversar com ele para saber quais são as bandeiras para esse novo mandato. Com mais de 6 mil votos, Flávio Mantovani foi o vereador mais bem votado, né, nessas eleições de Maringá. E a gente está aqui com ele para participar, para falar um pouquinho como que vai ser esses próximos 4 anos. Aí, Flávio, você levantou a bandeira aí da causa animal, mas não é só isso, né? Exato, não é só isso. A gente sempre trata a coisa pública, a gente trata a sociedade como se fosse uma corrente, né? Eu sempre falo, um dos gomos, por exemplo, é o gomo da saúde. Se você, no seu mandato, cuida bem da área da saúde, você faz com que as pessoas se alimentem bem, que tenham uma vida mais saudável, né? E se você tem uma saúde de qualidade, isso reflete no próximo elo, que é o elo da economia, ou seja, o cara que está bem de saúde, o cara que está podendo fazer, ele vai trabalhar. Se o elo do trabalho, se o elo da economia estiver arrebentado, isso vai mexer lá na frente na questão da criminalidade. E aí vai. Então, todos os elos da corrente são assuntos. O mandato, quando é tratado dessa maneira, com todos os assuntos, e o meio ambiente é todo o assunto de maneira geral, as pessoas acabam reconhecendo, e a gente não é um mandato só de boca para fora, mas são propostas, a gente fala o que vai fazer e faz. Flávio, para a gente encerrar, esse último ano ele foi atípico, diferente de tudo que a gente já passou, e agora mais 4 anos aí pela frente, quais são os pontos mais críticos que você enxerga, né, para serem trabalhados aí? Olha, a gente tem uma atuação muito forte quando se fala em legislação para o consumidor. A gente fala muito também na área da saúde. Eu acho que Maringá, a qualidade de vida de Maringá, ela é incontestável, né? As pessoas sabem disso, não há o que se falar. Agora, nós precisamos descer um pouco mais para os bairros de Maringá e fazer com que a população utilize os equipamentos públicos. Eu vou dar para você um exemplo aqui. A vida inteira a gente quis ter castração para bicho em Maringá. Então agora a gente vai fechar o ano com 20 mil castrações. Mas tem muita gente que não foi lá fazer o seu cadastro. Não quer fazer. Aí deixa o animal criando, coloca os animais na rua. Então essa pessoa tem que ser conscientizada. Nós temos que fazer com que a população utilize da melhor maneira possível os equipamentos públicos. Assim, por exemplo, como nós temos um posto de saúde, algum atendimento, tem gente que não precisa estar indo e tem gente que precisa e nem sabe onde que é. Então, essa parte de conscientização da população e afinamento, vamos dizer assim, se eu posso dizer, dessas máquinas públicas, é a nossa meta para esses 4 anos. Maringá já é top. A gente tem que manter Maringá nesse padrão e fazer ficar cada dia melhor. Muito obrigada por participar com a gente. Flávio, parabéns. Bom trabalho nos próximos 4 anos. Eu volto com vocês aí no estúdio.